Tá acordada ainda? Uhum. Tinha que saber se Lady Fiona casa com o Duque de Wessex. Ela casa? Eu não prestei muita atenção, não. Como foi o seu dia? Ah, nem pergunte. Estou perguntando. Fiz uma coisa hoje da qual não estou muito orgulhoso. Mas era uma coisa que eu precisava fazer. Pela companhia. O que foi? Eu tive que deixar de cumprir um acordo verbal feito por papai há muitos anos para poder honrar um compromisso que eu próprio assumi. Querido, eu estava entre a cruz e a espada. Eu não podia ter feito outra coisa. Bob, você não é Júnior e nem quer ser. Não é vergonha nenhuma desistir de uma coisa que você não queria. Deixa a Petróleo Willing pra lá. Meu bem, eu não posso fazer isso. Estava tudo correndo bem até agora. Eu não posso desistir logo que aparece o primeiro obstáculo.